Fala galera, diretamente do Rosário de Saracoruna. As equipes aí sendo montadas, a equipe é Gota, Laser Rio e Peoples. Mais tarde, hein? Vamos que vamos. Ó, lembrando, hein, chuva já parou. Pra quem ainda não garantiu ingresso antecipado naquele precinho, camarada, só chegar aqui no clube, ingresso disponível ainda, R$10. Até as 9 horas da noite, não paga nada pra entrar, só trazer 1 quilo de alimento. Ó, chuva já foi embora. Vamos que vamos.